eyes you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving. Fala, meu povo lindo, meu povo cheiroso, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, gente, é mais um vlog de rotina de dona de casa. Eu vim mostrar pra vocês a rotina do meu dia por aqui, que inclusive tem algumas coisas que a gente vai fazer hoje muito, muito, muito legal, que eu estou muito animada, que uma delas, gente, a gente vai ir atrás de cama, box, baú e também de guarda-roupa. A gente não pretende comprar hoje, porque a gente tá pesquisando valores e tudo mais. Semana passada... Acho que foi semana passada, não, sábado. Bom, hoje é segunda-feira, né? Já informando pra vocês. Hoje é segunda-feira. E sábado, a gente tinha ido lá em outra cidade, que é aqui em São José dos Pinhais, que é bem próximo aqui de Curitiba. A gente foi lá dar uma olhada nos valores e tudo mais. Então agora, a gente vai ver aqui dentro da nossa cidade mesmo, né? Aqui em Curitiba, pra comprar os preços, tanto de guarda-roupa, quanto de cama, box, baú. Então eu tô muito animada, gente. Eu já vou levar vocês aqui junto comigo, que eu tenho certeza que vocês vão querer acompanhar toda essa tour até o dia que a gente for comprar a nossa cama box e tudo mais. É claro que se a gente achar um valor hoje muito em conta, obviamente a gente já vai comprar, porque, assim, o valor que a gente tinha achado lá mais barato foi R$799 de cama box, né? E de guarda-roupa, tipo, a gente não encontrou ainda o modelo que a gente quer. Então, por isso que a gente meio que descartou as opções que a gente já viu, mas a gente tá com um modelo em mente que eu quero muito ver se a gente vai encontrar, né? Enfim, gente, aí claro que se hoje a gente encontrar o valor muito, muito, muito em conta, tipo, da cama box baú, a gente já vai comprar, né? Mas a princípio a gente vai ver os valores mesmo. Mas é isso, gente, olha, vocês já viram que eu já acordei, já tomei banho. O marido, gente, já está ali fazendo o nosso franguinho pro almoço. E também já coloquei arroz e feijão pra cozinhar também, enquanto eu tava aqui ajeitando meus cabelos. Nossa, que barulheira. Enquanto eu tava aqui secando e fazendo chapinha no meu cabelo, né, gente? Que eu fiz hoje uma hidratação power, entendeu? Aquele banho gourmet que falam. Banho premium. Então, eu fiz o meu banho hoje, né? Já fiz o meu skincare também, que eu mostrei pra vocês. Passei os meus produtinhos novos, que estou amando, gente. Sério. Gente, hoje aqui em Curitiba tá um tempo, assim, bem frio e chuvoso. Olha só. Eu não gosto muito desse tempo, né? Mas glória a Deus por tudo. Agora, hoje vamos testar a nossa air fry, gente, pra gente fazer batata. Quero fazer batata rústica aqui, porque eu sempre tive muita vontade de fazer batata rústica na minha air fry, entendeu? E agora que eu tenho uma, eu já quero testar. Aí que eu também já vou temperar o feijãozinho, né, que já cozinhou. Então eu vou temperar o feijão, o arrozinho acabou de ficar prontinho por aqui. E o Arthur vai fazer o frango no grill. Ah, você vai fazer na air fry, né? Ah, então ele vai fazer na air fry. Mas primeiro eu vou fazer a batata e depois ele vai fazer o frango. Olha isso, gente. Não é possível. Gente, então eu vou começar a preparar aqui a minha batata rústica na air fryer. E vai ser a primeira vez que eu vou fazer, né? Então eu vou cortar ela aqui em formato de batata rústica. E tem que estar limpinha também a nossa batata, tá bom, gente? Pronto, gente, eu fiz só esse pouquinho aqui de batata mesmo, porque vai ser só pra eu e meu marido comer agora, tá bom? Então agora eu vou temperar ela, vou colocar um pouquinho de sal. Agora eu vou colocar um pouquinho de pimenta do reino, um pouquinho de páprica defumada. E na verdade, gente, os temperinhos podem ser a gosto, né? E um pouquinho de chimichurri. E agora eu vou colocar azeite, gente. E no azeite pode caprichar mesmo, tá bom? Agora eu vou misturar ela assim, pra ela ficar bem temperadinha. Olha só, gente, eu também já pré-aqueci ela aqui por uns minutinhos. Eu não, o Arthur já pré-aqueceu ela por uns 3 minutinhos. E agora a gente vai colocar as batatinhas, galera. É isso aí. Ó, gente, como é a primeira vez que eu tô fazendo air fry, e na verdade também é a primeira vez que eu tô usando a minha air fry pra cozinhar. Não, amor. Vai colocar uma por uma.
Não, coloca, pega assim e já coloca com a faca. Ah, tipo, fazer assim? É. Ah, claro, ela não que tem que ficar melhor. Virada pra um lado, certo? Não, depois a gente vai... Tipo assim, depois de quando der uns 10 minutinhos que ela estiver ali, a gente vai dar uma chacoalhada. Será, gente? Ó, porque ela é bem... Pronto. Tá ligado? Assim tá boa. Olha só, gente, como tá ficando. Tá até com cheiro de novo, Airfry. É, porque ela é nova, né? Posso fechar, então? Aham. E, gente, como a gente... Quanto tempo? Por 15 minutinhos. Não, pode colocar 20. Quantos graus? Então, o vídeo da mulher falou 200, mas, gente, aqui na nossa casa, quando a gente coloca 200 graus, tá caindo a chave. Eu não sei o que que tá acontecendo. Vou colocar então, 170. É, vamos colocar assim. Aí, Deus o livre cair, né? É, 20 minutos. Tá bom. É, pode ser assim. Pronto, gente. Aí quando der mais ou menos uns 10 minutos, como eu falei pra vocês, daí eu vou abrir aqui pra dar uma chacoalhadinha. Mas enquanto ela tá ali, agora eu vou começar a temperar o nosso feijão. E o marido vai temperar o franguinho dele. Galerinha, comigo aqui o tempero é simples, rápido, fácil e rápido, da melhor maneira possível. A gente coloca sal, não pode faltar nunca mais. Papriquinha, nunca pode faltar. Já era, não tem mais o que colocar na verdade, mas eu vou inventar. O que que é isso? Nossa, mãe, pouquinho... Eu vou virar um pouco, passar um pouquinho. Que é isso? Grão? Não. Porque... Não, é chimichurri. Ah, tá. Oh, mas tipo assim, por que você não coloca bastante assim e depois você só faz assim? Ó, ah, gente, chimichurri. Gente, eu tô recebendo umas dicas aqui, mas elas não são valiosas. Então eu vou seguir. Isso aqui é o quê? Ah, colorau. Isso aqui é da hora também. Agora, gente, aqui ó, papum, virou. Só pra dar aquele temperinho gostoso. E já era, só repetir o processo. Sal de novo. Olha só, gente, agora eu vou abrir aqui air fryer, ó, tá vendo? E agora é pra dar uma chacoalhadinha assim, ó. Uau, tá ficando bem bonita. Pronto, agora eu vou colocar aqui de novo. Ai, gente, que nervoso. Olha só, e pra temperar o nosso feijão, eu vou colocar aqui um pouquinho de azeite, aqui de oliva. Um pouquinho assim mesmo. É, de oliva, ó. E um pouquinho de alho, gente. Eu gosto muito do alho normal, sabe? Tem às vezes eu uso aquele alho meio pronto, sabe? Que compra no mercado, mas ele é muito ruim. Ele espirra muito aqui no coisa, sabe? No fogão. Enfim. Daí agora eu vou dar uma douradinha aqui nesse alho. E, gente, hoje eu já deixei o feijão de molho, sabe? Deixei desde cedinho até agora o horário do almoço. Então ele cozinhou super rapidinho. É muito bom deixar o feijão de molho, só que às vezes eu esqueço, sabe? Mas quando eu deixo, facilita muito na hora do cozimento. Olha só, o alho tá aqui, ó, bem douradinho. Agora eu vou colocar um pouquinho de feijão, bem pouquinho mesmo, com um pouquinho de caldinho. Pronto, gente. Porque daí eu vou temperar o caldinho assim, porque diz que fixa melhor o tempero. Então eu vou colocar... páprica defumada, que eu gosto. Vou colocar chimichurri e um pouquinho de pimenta do reino. Agora, gente, que ele tá aqui, esse temperinho, agora esses feijãozinhos que estão aqui, eu vou amassar eles para o caldo engrossar. Pronto, agora que eles estão bem amassadinhos, eu vou vir com o feijão e o caldo normal. Pronto, gente, agora por último eu vou colocar um pouquinho de colorau pra dar uma corzinha mais bonita nele. Agora eu só vou deixar ele fervendo aqui pro caldo engrossar. E daí por último eu também coloco um pouquinho de bacon e linguiçinha, sabe, gente? Calabresa. Ô, gente, tava lembrando também aqui que eu já tava esquecendo do sal no feijão, né? Então eu vou colocar aqui um pouquinho de sal. Vamos ver como que tá a nossa batatinha aqui. Na mostarda, hein, moleque? Nossa, gente, parece que tá bem gostoso. Delícia. Vou deixar ela terminar aqui, ó. Falta 5 minutos pra terminar. Right here. I know that I
told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss. Almocinho pronto por aqui, gente. Olha só que delícia que ficou. Então aqui está o nosso feijãozinho com bacon, linguiçinha. Uma delícia, gente, esse feijãozinho. Aí aqui ficou a nossa batatinha. Olha só. Ah, o Arthur pegou a parte... É, isso aí. Nossa batatinha, nosso franguinho que também fizemos na air fryer. Olha só. E o arrozinho, que ele não ficou 100% branco, gente, porque eu queimei um pouquinho o óleo. Mas deve ter ficado uma delícia. Aí aqui, guaraná com suquinho de maracujá. E aqui o marido pronto pra atacar. I'm just afraid of being alone. Well, I don't care, cause right now I feel the love that we said we would burn. Oh, I know that you feel it too. Gente, já estamos prontos por aqui. Olha, me agasalhei bastante aqui, né? Porque lá fora tá bem frio. Coloquei esse cachecolzinho aqui. Coloquei essa blusinha. E também passei uma maquiagem no meu rosto, porque ele tava detestável. E agora sim, tá bem aparente pra gente ir lá procurar a nossa cama box baú. Então agora partiu. Gente, eu e o Arthur estamos aqui numa eterna discussão, porque esse menino aqui não para de reclamar, falando que eu ocupo muito mais espaço no guarda-roupa do que ele. E quando a gente for comprar o nosso guarda-roupa novo, a gente tem que ver pra ficar totalmente dividido, né? Sim, porque, gente, ela ocupa não, o espaço dela, o espaço do meio que seria para duas pessoas, não. E o meu também. É porque, gente, mulher, concordem aí comigo, meninas, mulher tem muito mais roupa do que homem. Não, eu vocês têm poucas. Eu concordo que é minhas roupas. Então, eu exijo muito mais espaço. Eu exijo até mais. Ele se desorganiza porque não tem espaço, porque ela ocupa. Nossa, mais. Que mentira! E aí ela que brinca mentira. Comigo porque eu não organizo meu guarda-roupa. E, gente, ó, o guarda-roupa que a gente tá procurando, que eu falei pra vocês, é um modelo específico. Gigante. A gente quer um guarda-roupa grande e que tenha penteadeira dentro, porque a gente viu um... Não é penteadeira, eu acho que é tipo um... É tipo um falar, negócio... Tipo um espaço pra maquiagem, assim. É, tipo isso. É mais sentar, tudo, né? É, não é tipo uma penteadeira que a gente vai sentar ali dentro e tal, né? Mas é porque a gente viu um, gente, que tinha tipo um espaço pra colocar maquiagem. Tinha espelho, tinha organizador, tinha muito top. Só que daí a gente foi no outro dia na loja e ele já tinha vendido. E daí, tipo, não tinha mais nenhum. Aí a gente ficou tipo, ai, cara, agora a gente não tá mais achando esse. A gente achou parecido, né, ontem. É, mas ele tava, tipo, o dobro do preço e ele não tava na cor que a gente queria. E nem ele era meio feio. Ele era bem feio, mas era tipo... Ai, gente, tá muito frio, véi. É, enfim. Ai, gente, agora a gente vai lá pro nosso carro, porque aqui fora tá muito frio. E as lojas que a gente vai primeiro não é tão perto aqui da nossa casa. Mas depois a gente vai, tipo, em várias lojas, né? Então a gente vai rodando, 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 até a gente ver certinho, né, amor? Uhum. Ai, gente, que frio. Então, tchau, até daqui a pouco. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do. Gente, já chegamos aqui na primeira loja que a gente viu. Aí eu vou mostrar pra vocês os guarda-roupa que a gente achou por aqui. Olha só esse daqui, gente, olha. R$4.398 à vista. Que tem esse espelho aqui. E daí ele abre aqui, ó, tá vendo? Tipo assim, que aqui dá pra guardar outras coisas. Ou deixar as maquiagens aqui, sabe? O que a gente tinha visto não era exatamente assim. Ele era bem diferente. Mas esse daqui é uma ideia, né? De penteadeira dentro do guarda-roupa. Só que eu e o Arthur, a gente não gostou da cor dele, sabe?
Olha, ele é esse marrom, assim. E nem desse estilo, é. Tipo isso. Nossa, a gente não gostou nem um pouco, na verdade. Ah, é verdade. E ele é de escorregar. A gente quer de portinha. Olha aquele ali, gente, que eu tava mostrando pro Arthur. Aquela cor ali, eu achei a coisa mais linda. Aquele modelo. E ele é mais barato do que aquele ali que a gente viu, olha. Ele é R$2.948. Eu achei esse daqui lindo. Só que por dentro, os compartimentos dele não é tão legal, sabe? E eu não vou nem mostrar ele tão perto pra vocês, porque tá bem apertado ali. Mas olha só. Ah, mostra aqui, ó. Aquela parte daquela folhinha ali, ó. Ó. Por dentro ele é tipo assim, gente. Não é ruim, né? É, na verdade é meio bom. Só que a gente queria, tipo, gaveta, essas gavetas aqui, pra dentro do guarda-roupa, sabe? Não pra fora. Mas enfim, é um modelo que eu achei bonito. Dá pra gente ver, né? Olha, tem vários modelos aqui, só que a gente não gostou da cor desses daí. Não achamos bonito. Olha só, gente, estamos aqui já em outra loja e o moço acabou de mostrar essa cama box baú aqui, que tá por R$699. Tá mais barato até agora que a gente achou, né? Só que a gente vai ver se ele tem a cor que a gente quer. E se é os modelos também, né? Tipo, a madeira e tudo mais, que isso também é bem importante, né? Isso tudo é um guarda-roupa. Nossa, 7.000 e pouco esse daqui. Nossa, gente, estamos aqui em outra loja agora, que a gente tá dando uma olhadinha agora nos guarda-roupa. E a gente também acabou de ver o valor da cama box. Olha esse daqui, ó. R$2.099. Olha, esse daqui é bonito também, né, amor? É. É. Aqui tem roupeiro. Sério? Só a divisória desse da frente aqui que é diferente. Ah, não, aqui ó, aqui a divisória mudou. Ah, não, então tem roupeiro. Aqui. Aí tem roupeiro? Deixa eu ver. Essa cor a gente achou bonita também, só que tipo, gente, eu queria tipo um begezinho assim, sabe? O nosso guarda-roupa também, tipo assim. Nossa, essa cor é bem bonitinha mesmo. Uhum. Ó, clarinho por dentro, é esse o nosso estilo. É assim que a gente gosta, né, amor? É. Ó, aqui ficou basicamente dois roupeiros. Aqui no meio tem o quê? É, mais coisas. Ah, compartimentos. Ah, bonito esse daqui. Tá quase 3 mil. É, 3 mil. MDF. Olha esse que lindo, gente. Gostei desses compartimentos aqui. Daí aqui tem as gavetas. E aqui tem a parte de colocar a blusa, né? Ali também dá pra colocar os sapatos. Tava falando pro Arthur, né? Dá pra usar como sapateira. E essa parte aqui. Só que queria que tivesse um pouco mais de prateleira assim, né? Pra colocar as camisetas, né? E as calças. Enfim. Mas eu achei esse daqui bem bonito. Quanto que tá esse daqui, será, amor? R$2.600. Não tá tão caro, né? Não. Achei, na verdade, bem conta pelo tamanho dele. Olha, olha que grande, gente. Muito grande isso. Olha só esse daqui, gente. A gente tem outra loja aqui já. Muito bom os compartimentos dele. Eu gostei, olha só. Você tava falando aqui pro Arthur. Olha que bacana. Tem vários assim. Aí qualquer coisa dá pra eu guardar minhas maquiagens aqui e o Arthur guarda as coisas dele aqui, ó. Entendeu? Que é igual. Tem a gaveta. Ali dá pra colocar o sapato. Nossa, amor, olha. Aqui também é uma gaveta. Nossa, mas é aquela uma gaveta tipo menor, daí aí eu consigo guardar as maquiagens. E aqui, ó, daí a gente guarda nossas blusas de frio. Ó. Que bonito. Será que tem tipo na cor branca? Qual que é o valor? Gente, já estamos aqui no carro e eu mostrei pra vocês todas as lojas que a gente viu. Na verdade, não foi em todas que eu consegui mostrar, na verdade, porque tinha algumas que era muito apertadinha, gente. Não tinha como eu ficar filmando assim, sabe? Tava bem ruim de filmar. Mas as que eu consegui mostrar pra vocês foi as melhores que a gente achou, assim, sabe? Tanto em valores quanto os móveis bonitos, né? Mas esse último guarda-roupa que a gente viu, a gente gostou bastante, gente. Porque a mulher até falou que tem no bege, sabe? Porque aquele marrom ali, ele não era feio, né? Mas, tipo assim, não era a cor que a gente tava querendo. Mas no bege vai ficar bem bonito, eu acho, sabe? Ela me passou ali o contato dela e tudo mais. Daí a gente vai ver pra negociar. E tá 3 mil. 3 mil, né? Uhum. 3.200, praticamente. Então... não é um valor caro pra aquele tamanho de guarda-roupa. E já vem aquilo que eu falei pra vocês, sabe? Que eu queria, tipo, uma parte, tipo, pra guardar as coisas de maquiagem, essas coisas, tipo, uma mini penteadeira. Já vem, ainda mais que tem as divisórias, gente. É que ali não tinha divisória, mas eu até vou deixar a foto aqui na tela pra vocês. Do jeito que é a divisória da gaveta. Nossa, da primeira gaveta só, né? Não é todas que são assim. Nossa, gente, eu achei muito legal. Ficou muito bonitinho. Ali, realmente, a cama box baú, a gente achou muito caro nessa loja aí do guarda-roupa. Mas a do box baú a gente ainda tá vendo, sabe? Se a gente vê com uma mulher lá que a gente conversou aquele dia que a gente saiu no sábado. Ou se a gente viu com um homem que a gente viu hoje, sabe? Que tava mais barato.
tava 799 a do homem, e a da mulher tava... Não, a do homem tava 699, e a da mulher tava 799, o box baú. Então assim, não é um valor ruim, os dois são um valor bom, só que o do homem é mais barato, porque a entrega dele é 50 reais e a entrega da mulher é 100 reais. Então a gente tá meio que vendo ainda, sabe? O box baú ainda tô com um pouco de dúvida. Mas o guarda-roupa a gente gostou muito, né amor? Gostamos mesmo. Vai ficar top. Olha só, gente, tá bastante chuva por aqui. Bastante chuva mesmo. E eu e o Arthur, a gente não trouxe guarda-chuva. A gente ficou andando aí só com a blusa mesmo, sabe? Então, nossa, eu tô morrendo de frio, gente. Sério, vocês não têm noção. Morrendo de frio mesmo. Mas, enfim, agora a gente tá voltando pra casa mesmo. Porque a gente já viu todas as lojas que a gente que tinha aqui nesse bairro, sabe? Aqui nessa avenida, na verdade. A gente já viu todas e tudo mais, então não tem muito mais o que fazer. Agora a gente vai pra casa, vai ver realmente os valores, vai dar mais uma pesquisadinha pra gente ver se a gente compra essa semana ou na próxima semana mesmo. Gente, já chegamos aqui em casa, agora eu vou vestir a minha skin dona de casa e tirar essa blusa super de frio que eu tava usando. Sério, gente, tá muito frio lá fora mesmo. E o Arthur tá aqui sarneando, né, porque a gente não tá com a trena aqui, aí ele tá tentando descobrir quantos metros tem a nossa parede pra gente ver o guarda-roupa novo, né? Porque o guarda-roupa novo lá tem quantos mesmo? 3 metros, né? Não, 2, aquele lá. Tem 2,56 metros, acho. 2,56 metros. Então, tipo assim... A gente acha que vendo aqui, a gente acha que cabe nessa parede aqui, né? Nessa aqui. A gente acha que cabe. Daí a gente vai ver, né? Como que a gente vai fazer. Bom, mas vai ficar... Nossa, gente, vai ficar muito top. Muito mais bonito, né? Nossa, vai ficar lindo. E a cor, gente, não é também daquela cor que tava lá. É um cor, tipo uma... Como que é que ela disse? Off-white. Off-white, que é tipo um bege, assim, bem clarinho. Eu até vou deixar uma foto aí pra vocês verem da foto que ela me mandou. Nossa, gente, vai ficar muito top. Esse daí é o quê? Ó, esse aqui... Tem, tá praticamente teu tamanho. 1,80. Véi, não tô entendendo nada que o senhor tá querendo dizer. Tá querendo fazer... Com meu tripé. Ó, tá ligado? Tá, e agora o que, que tem a ver? Quantos que... Aí você tem que saber quantos metros que tem daqui até ali. Pois é, isso que é o problema. Mas, ai, ó, Arthur. Por exemplo, tem um, aqui tá em mim, tem 1,70 m, mas vamos dizer aqui que tem uns 90 centímetros, mais ou menos. Dá 1 metro. Dá 2 metros? E aí? Será que cabe? Eu acho que cabe, amor, não é possível. É que a gente tira da fita. Não, é, esse jeito aí de ter de calcular tá muito ruim. Tá um péssimo. Não. Pronto, gente, já estou agora com a minha skin dona de casa ativada, entendeu? Porque vou fazer uma faxina ali no meu quarto, gente. Ele tá muito sujo, muito assim, horrível, horrível mesmo. Então vou mostrar pra vocês a situação que tá e tá merecendo uma faxina. Gente, eu não costumo assim fazer faxina de moletom e tal, de blusa de frio assim, mas tá muito frio mesmo, gente. Até peguei aqui o tempo do celular do Arthur pra vocês verem. 12 graus. Gente, isso é muito frio e a tendência ainda é baixar, ó. 9 graus de madrugada. Ui, misericórdia, olha essa semana. Tudo frio, gente, tá doido. Só um solzinho, só na quarta que vem. Ah, não, entendeu? Tá muito frio, então, por isso que eu tô de moletomzinho assim, pra ficar quentinha. Olha só, hoje nem arrumei a cama, não fiz nada, porque eu já vou aproveitar. Vou trocar essa roupa de cama, né, porque eu já sabia que hoje eu ia ter que limpar esse quarto. Nem arrumei a cama nem nada quando a gente acordou, gente. Já vou tirar aqui todas essas roupas de cama pra gente lavar. Mas olha só esse chão aqui. Tá terrível, tá muito sujo, gente. Precisa de limpar o chão por aqui. Olha só, aqui nessa parte da mesinha de cabeceira também. Ela tá um pouco suja, tá vendo? Então também vou arrumar ela, né? Vou passar um paninho nela pra gente já limpar. Lá fora, gente, agora é 5 e pouco da tarde. Parece que já é umas 7 horas da noite, sério. Parece que já tá muito noite. Mas não tá tanto assim. Enfim, é isso que eu vou fazer aqui no quarto agora, né? Trocar roupa de cama e tudo mais. E depois, gente, eu vi uma misturinha na internet pra tirar essas manchas aqui, ó. De, sei lá, gente, se é mofo isso aqui na minha parede. Não sei o que, que é isso, mas eu acho que é mofo sim. Eu quero tirar essas manchas, né? Eu vi uma misturinha na internet, vamos ver se vai funcionar. E não tava tão horroroso assim, gente. Mas é porque eu fiquei mexendo, fiquei passando aquela esponjinha mágica, sabe? E não deu certo, sabe? Ficou mais borrado do que já tava. Então, eu meio que caguei na parede toda. Mas enfim, vou tentar arrumar
com a misturinha que eu vi. Mas eu vou primeiro arrumar aqui o quarto e depois, por último, eu faço isso. Olha só, separei aqui, gente, a misturinha que eu vou fazer, que é água com Kiboa pra passar na parede. Por isso que eu peguei ali a Kiboa. Aí aqui eu vou passar no chão, gente, esse pinho bril aqui, que eu até achei que era pinho sol que eu tinha pegado, mas falaram que é da... Tipo assim, esse pinho bril é concorrente da pinho sol. Mas ele é muito parecido, né? Por isso que eu confundi. Mas enfim. Aí eu peguei também um paninho e tal pra passar nos móveis. Esse cheirinho aqui eu vou passar na cama, que ele é muito, muito, muito cheiroso. Aí aqui no balde eu vou colocar água e misturar com detergente. E um pouquinho desse desinfetante aqui pra colocar no... passar no chão. Enfim, já separei aqui agora os produtinhos. Então vamos lá limpar o quarto. Olha só, gente, já terminei a faxina por aqui no quarto, tá tudo bem cheirosinho, também passei o cheirinho, né, pra finalizar ele e ficou tudo limpinho, organizado. Limpei todo o chão aqui nessa parte e agora, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês a misturinha que eu vou passar aqui nessa parede. Eu espero que dê certo pra tirar todo esse mofo daqui, né? Vamos lá. Olha só, gente, aqui nessa minha garrafinha eu espirrei aqui um pouquinho de água e um pouquinho de água... sanitária. Esqueci o nome. Que boa, né, gente? A gente conhece aqui. Aí, é pra espirrar assim no mofo. Aqui tem bastante, né, gente? Então, eu vou dar uma espirrada assim pra ver se vai funcionar. Pronto. Vou fazer só de uma parte, porque é só pra gente ver se vai funcionar, né? Aí, gente, é pra esperar um pouquinho e daí passar esse pano aqui, que é pra sair daí já o mofo. Só não sei quanto tempo que espera. Será que um minutinho? É. Acho que sim, né? Então espera um minutinho, gente. Pronto, gente, agora eu vou passar o pano assim em cima do nosso mofo, né? E das manchinhas da parede. Bom, acho que então eu vou passar aqui nessa parte tudo... Ó, gente, porque tem essa parte aqui também. Então, acho que eu vou passar e depois se secar... Bom, é que se sair é só lucro, né? É. Então, daí... Vou colocar a cortina lá fora. Como é que não suja a cortina? Aí eu vou passar em tudo aqui, então. Sal de tu nido, paloma linda, anda e pro... Bom, gente, tem que esperar agora ele secar a parede, né? Porque como eu encharquei bastante, ela tá bem molhada. Então, enquanto isso, agora que eu já terminei de limpar ali o quarto, eu e o marido vamos tomar um café da tarde por aqui. E ele fez ali um pãozinho bem gostoso pra gente na nossa air fryer. Aí a gente vai comer aqui e assistir
pra gente tomar um cafezinho da tarde juntos, né? Afinal, gente, hoje o Arthur tá meio que de folga, né? Porque, na verdade, ele folgou ontem domingo. Aí, hoje, segunda-feira, ele consegue acordar cedo normal. Então, por isso que a gente teve praticamente o nosso dia todo juntos hoje, né? Então, isso é muito, muito, muito bom quando ele folga no domingo. A gente consegue ficar juntinho e tal, fazer as coisas tudo junto. É muito top. Olha só, gente, o pãozinho que o Arthur fez pra gente na airfryer. Suco de maracujá natural. Nossa, esse suco, gente, surreal. É muito gostoso. Sério. E agora a gente vai aqui assistir a nossa série e tudo mais, né? E ficar aqui tranquilo. Enquanto isso, agora é umas 6 horas da tarde agora. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? Gente, olha só como que ficou o resultado por aqui. Ainda não está 100% seco, sabe? Mas eu já senti uma boa diferença, principalmente naquela parte ali da parede, sabe? Olha, ainda não tá seco 100%, sabe, gente? Mas deu uma boa amenizada. Deixa eu tirar essa cortina daqui, pera. Vou colocar ela mais pra cá. Olha, tá vendo? Nossa, eu achei que amenizou bastante. O que vocês acham? Até vou deixar um print aí do antes pra vocês lembrarem como que tava antes. Eu acho que melhorou um pouco, ó. Ainda lá em cima eu não passei. Vou deixar pra passar amanhã, porque agora já tá tarde, sabe? Querendo ou não, é que boa cheira muito forte. Então é ruim ficar com esse cheiro aqui no quarto, né? Mas eu gostei, gente, desse resultado, viu? Amanhã, quando tiver tudo sequinho, vai dar pra ver melhor, eu acho. Gente, olha só, fiz um pãozinho de queijo ali pra mim também, porque eu tava com muita vontade de comer, gente, ele é muito gostoso. Então, eu aproveitei e fiz ali rapidinho pra mim também. Enquanto isso, o marido, gente, foi ali pro quarto deitar, porque ele tá com um pouco de sono. Então, ele fechou a porta ali e foi deitar, porque daqui a pouco ele já tem que trabalhar, né? Agora é 7 horas, então ele geralmente deita um pouquinho até umas 8h30 e tal, porque às 9 e pouco ele já sai pra ir trabalhar. Enquanto isso, gente, eu vou ficar aqui organizando a nossa planilha desse mês, né, do mês de julho, que eu ainda não atualizei a minha planilha, tá vendo? Tá tudo zerado e já é dia 8, né? Então eu vou começar ali a anotar certinho aqui, né, as nossas contas fixas, os valores, o que que a gente pagou, ainda não pagou, o que que ainda falta pagar e tudo mais, né? E, gente, essa planilha vocês também podem ter acesso, tá bom? Porque eu tô disponibilizando elas pra vocês por apenas R$5,90. Fui eu mesma que fiz com um download instantâneo, tá bom? A partir do momento que você adquirir ela, ela já é tua e é fixo, tá bom? Não precisa você pagar por mês, R$5,90 nem nada. Dá pra você editar os nomes, né? Aqui eu coloquei o nosso nome e tudo mais, mas dá pra você colocar o teu. Aí aqui também tem todas as nossas contas fixas e as nossas contas que a gente tem geralmente durante o mês. Mas você personaliza ela da forma que fica melhor aí pra vocês, na casa de vocês, né? Aqui também tem todas as formas de pagamento que vocês podem colocar pra se organizar certinho financeiramente. Aqui você pode colocar o que, que já pagou, o que, que ainda falta pagar. Bem bacana essa planilha, gente, por R$5,90. Vou deixar fixado aí nos comentários pra você adquirir a tua e também no link da descrição. Então agora eu vou praticamente ficar fazendo isso aqui, gente. Vou arrumar aqui a nossa planilha, tudo certinho aqui no computador, ver tudo que tem que fazer também, né, se precisar de mexer alguma coisa, ver algum e-mail e tudo mais, e assistindo vídeo no YouTube, gente. É isso que eu vou fazer agora, sabe? Gente, estava aqui, por aqui no sofá, na verdade, estava aqui trabalhando, gente, o marido já foi trabalhar também, e estava aqui terminando de editar um vídeo, porque amanhã é terça-feira e amanhã vai ser dia de vídeo novo no canal, né? Então, eu gosto de deixar tudo programadinho, tudo certinho. Ainda não programei, mas finalizei a edição. Aí, amanhã de manhã, eu envio pro YouTube mesmo, porque agora eu já estou cansada. Eu tô até com cara de cansada, tá vendo? Então, o que, que eu vou fazer agora? Vou fazer o meu devocional, porque daí, depois do devocional, eu já posso... Acho que eu tô até pensando em tomar um banho rapidinho, assim, sabe? Tomar um banho, porque tá muito frio, gente. E eu preciso fazer o meu skincare. Então, assim, eu tô com muito, muito, muito frio pra fazer na água gelada. Então, acho que eu vou tomar um banho. Aí, depois eu faço meu skincare e já vou ir pra cama dormir. Então, vamos lá comigo fazer o devocional agora. Gente, eu gosto muito de fazer o meu devocional essa hora, sabe? Porque o marido foi trabalhar, então eu tô sozinha em casa, sabe? Mas não tô, entendeu? Porque o Senhor está com a gente o tempo todo. Mesmo quando
quando a gente acha que não tem absolutamente ninguém, mesmo se a gente acha que o Senhor nos esqueceu, Ele nunca nos esqueceu e Ele sempre está conosco. No início, quando o Arthur começou a trabalhar à noite, eu tinha muito medo, sabe? E eu sempre ficava, tipo assim, nossa, agora eu tô sozinha em casa e tal, qualquer coisa pode acontecer comigo a qualquer momento. E não, gente, eu não estava sozinha. Então eu gosto de fazer devocional nesse momento, porque é um momento também que eu me abro com o Senhor, que eu posso falar com Ele abertamente, que eu consigo também cantar louvores a Ele, que eu consigo ter um momento de intimidade com Ele e um tempo de qualidade com Deus, sabe? Que é esse o real significado de devocional, sabe? Um momento de devoção ao Senhor. Então agora eu vou aqui começar a ler minha Bíblia, começar a orar a Deus, a falar com o Senhor e também meditar nas Escrituras para ver aquilo que Ele tem a falar ao meu coração. Tudo aquilo que Ele tem para me ensinar e também tudo aquilo que eu tenho que pedir perdão, sabe? Porque somos pecadores, gente. Pecamos todos os dias contra o Senhor e todos os dias temos que reconhecer o quanto somos falhos e quanto todos os dias precisamos da graça do Senhor, precisamos do perdão maravilhoso dele, porque ele está disposto a nos perdoar todos os dias, não importa o pecado que seja, contanto que tenha arrependimento. E arrependimento é mudança de comportamento, então todos os dias temos que reconhecer que somos falhos, buscar todos os dias melhorar naquilo que a gente sabe que a gente tem falhado, naquilo que a gente sabe que não é certo, sabe, perante o Senhor, perante a Bíblia. Então agora chegou esse momento e é o meu momento favorito do dia. Be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. Gente, falei pra vocês que eu ia tomar banho, né? Depois que eu terminasse meu devocional. Mas eu tô com muito sono, gente. Acho que eu não vou tomar banho, não. Acho que eu só vou fazer meu skincare aqui mesmo. A água vai estar gelada? Vai estar bem gelada. Mas vou fazer rapidinho aqui. E daí eu até peguei já o demaquilante, que daí eu tiro a maquiagem, aí eu passo o sabonete, o hidratante e também a pomadinha da Zac, né, gente? Que, na verdade, esses produtos que eu vou passar no meu rosto de skincare, eu fui na dermatologista, tá bom? Tipo, não foi produtos que, sei lá, eu vi na internet. Ai... All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you. I wish you were mine. And if I only could be there to hold you. It feels like I stop breathing when you're around. Gente, estamos muito íntimas, porque olha a minha situação, véi. Misericórdia, né? Tu é doido, gente, que vergonha, passando vergonha aqui no YouTube. Sério, mas é aquilo, né? Tem que ficar feio primeiro pra depois ficar bonito. E agora, por último, pra completar, vou passar um hidratante na minha boca, porque com esse frio, gente, não tem como. Tem que hidratar os lábios, senão acorda com ele tudo ressecado, sabe? É horrível, horrível. Então eu passo, assim, bastante hidratante. E assim, vou dormir com meu marido? Não vou, né? Não vou, porque ele tá trabalhando. Mas, quando ele chegar, eu vou estar dormindo provavelmente. Então, vou passar o meu body splash pra dormir bem cheirosa pro marido lindo, né? Que não vai estar aqui, mas também pra mim também me sentir cheirosa. Ô, gente, fala sério. Olha essa parede, gente. Agora secou 100%. Tá top demais, gente. Sumiu o trem. Nossa, eu tô simplesmente apaixonada. Olha isso. Gente, funciona mesmo aquele truquezinho que eu falei pra vocês. Que top, gente. Sério, que top. Gostei muito, muito. Não, ficou show demais. Mas enfim, meus amores, já estou aqui no meu quarto, na minha cama. Já vou dormir agora. E está finalizando meu dia por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia junto comigo. Mais um vlog de rotina de dona de casa, né? E dessa vez eu quis trazer vocês um pouquinho da minha rotina noturna. Porque eu sei também que muitas meninas aí também se identificam. O marido também trabalha fora e tudo mais. E vocês gostam que eu mostre um pouquinho do que eu tanto faço na minha rotina, né? Depois que o marido vai embora e tudo mais, né? Vai trabalhar, quer dizer, vai embora já é um pouco demais. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. De acompanhar a gente também nas buscas, né? Da nossa cama baú, do nosso guarda-roupa. Ainda
não acabou as buscas. Ainda a gente vai dar umas outras olhadinhas, né? Mas eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar junto com a gente, tá bom? Que eu vou atualizando vocês de tudo. Um super beijo e até o próximo vídeo aqui do canal. Tchau!